sendo marcado, mas ainda tem marcação do Rez. Belíssimo trabalho. É isso! A W7M é a top 2, já tá na final, é a melhor do mundo. Vamos! Cara, Montreal, acho que o ano que a gente passou, acho que foi uma preparação. Os meninos, o JV e o Volpos, que era uma adição nova no time. Eu acho que desde o México foi uma preparação, tanto mental quanto competitiva. Então, em Berlim, eu acho que foi praticamente nosso primeiro mesmo, porque era experiência de stage e tal. Foi a primeira vez dos meninos, a gente viu que tinha muita coisa para melhorar ainda, né? Que a gente não era um time perfeito, né? Que em Jokopin chegou muito bem, com a mentalidade muito boa, com a adição do Júlio. O Júlio nos ajudou muito a amadurecer esse foco de time mesmo, de experiência. Ajudou muito os meninos nos jogos e tal. Em Montreal, foi o Last Dance nosso, né? A gente já sabia bem antes que era o último campeonato com o Júlio e com o Volpes. E eu acho que isso não afetou a gente de, pô, é o último campeonato nosso junto, então a gente estava muito focado em ganhar mesmo. Vai tentando ver onde é que tá a posição. Tenta ver se vai descer com tranquilidade o Foxa. É só abrir, o Júlio tem posição ali, mas eu acho que ele foi marcado, Retalha. No urso começa o avanço, é surpreendido pelo Rez. Mais uma bala do Júlio! Linda de se ver! Perfeito. Essa W7M que vem perfeita desde o início então, do campeonato. A gente sabia que com essas duas adições, o Fox e o Nade, o time tinha um potencial maior do que o outro, em questão de crescer, né? Mas a mentalidade do Invitation não mudou nem nada. O Julião foi o último campeonato dele como jogador, a gente tava jogando ali por ele também, pô, é sensacional. O Volpão chegou moleque no time, ele saiu como praticamente um homem, aprendeu muita coisa. A gente teve conversas de pessoais com ele, que eu acho que agregou muito pra ele na carreira, e vai agregar, né? E foi isso. Madruga! Do Volps! A máquina do servidor! A gente sabia que a gente tava num processo ali de adaptação, players novos e tudo mais. Pô, ali começou a gente grindar de novo tudo aquilo que a gente tinha com a outra line, né? O repertório, teamplay e tudo mais. E sobre a minha fé, cara, eu acho que tudo na vida, assim, independente do que você crê, qual a sua crença, sua religião, eu acho que se tem algo que você acredita e você segue aquilo de todo o seu coração, cara, eu acho que é super válido e eu uso isso como um combustível pra eu viver minha vida ali no dia a dia. W7M é a grande vencedora do Major de Copenhagen! Eu acho que sim, tem essa mudança significativa pelo fato da gente ser campeão, mas eu acredito já que no ano passado a gente estava bastante em evidência por ser talvez o time mais constante o ano inteiro. Óbvio que tipo, agora é mais a gente manter também aquela sede pela vitória, não se contentar só com o título e agora achar que tá tudo ótimo, não. Sempre buscar, sempre estar melhorando, porque a nossa competição é com nós mesmos e não com os adversários. Então se a gente for melhor do que a gente foi em Copenhague, provavelmente a gente vai ganhar aí na Arábia. Então esse é o nosso foco, nosso objetivo. Eu quero agradecer toda a minha família que está sempre acompanhando e apoiando. Amor, eu prometi que eu ia ganhar o mundo e hoje finalmente eu conquistei isso. E um recado, a Liquid merecia pra caramba, guys, só que pô, vocês estavam duvidando muito da gente. E a gente já provou isso aqui várias vezes. Mudou o IGL 3 vezes, mudou a line 2 vezes e nós está aqui, ó. Time mais constante agora, campeão do mundo. Vamos falar o quê agora? Vai ser difícil. Olha, eu acredito que sim, que a gente está mais forte pelo fato de a gente ter mais tempo, mais vivência. Você vai treinando diariamente, só que algumas situações específicas você tem que estar vivenciando com aquela line, que vai criando entrosamento e tudo isso, a confiança, como que cada player pensa, como que você pode ajudar a pessoa por trás do player também. Isso tudo demanda tempo. Então a gente teve agora um tempo maior para se conhecer, se ajudar mais. Então acredito que sim, a gente vai chegar mais forte agora para esse campeonato da Arábia e também para os próximos campeonatos aí que a gente vai ter no decorrer do ano.
cara, eu acho que o JV na N2 vai ser MVP do Games 8 aí. Vai desembolsar o bônus, né? Que eles dão um bônusinho lá, bem, bem salgado, que eu falo. Vai levar pra casa esse bônus aí e vai virar um novo empresário do Brasil. Porque eu sou rica! Um abraço pra rapaziada que tá torcendo pra gente aí. A gente foi campeão aí do Major. Agora vai ter o Campeonato da Arábia. E hashtag GoBulls. I do not understand you. Don't you come back. Oh, baby, please.